Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plástico modelismo. Ferramentas, organizadores, utilidades em geral, além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svezda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plástico modelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo o seu hobby. Microjet, compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet, revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model, uma loja de modelismo completa, com autoramas, diecast, materiais para pintura. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plástico modelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plástico modelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor. Do Quito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês.
E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$50 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. Saudações, amigos. Esqueci. Mais uma live. Mais uma treta com o YouTube. Sejam todos muito bem-vindos. Essa é mais uma live do Blog do Chiquito. Com ou sem problemas, estamos aqui. Mais uma vez o YouTube está ruim. Mas acho que vocês estão conseguindo pelo menos me receber aqui, né? Não estamos em 4K. Estamos em 1080, né? Mas está conseguindo ir bem. Tá? O áudio tá bom, a transmissão tá boa, a música de fundo tá bom. Qual que é o feedback de vocês aí? Sejam todos muito bem-vindos. Obrigado pelo feedback, pelo apoio, pela paciência de todos vocês. Eu não sei o que está acontecendo. Não sei o que está acontecendo. Tá? Tava vendo o comentário de vocês, né? Internet tá boa. Minha internet está voando. Nesse momento, né? Assim, tô com uma taxa de upload um pouquinho baixa. Mas ela tá estável. Download, né? Vamos mostrar aqui pra vocês, né? O que acontece aqui, né? Já que vocês são tão pacientes comigo. Vamos ligar aqui. Tá ligado essa câmera? Acredito que sim. O upload, ele tá bom. Geralmente ele vai 90, vai, né? Essa taxa de upload aqui é mais do que suficiente para transmitir uma live em 4K. Né? E não tá oscilando. Então eu tenho, ó, download tá baixo. Esse download aqui vai para 120 no Wi-Fi, né? Tá baixo, mas o download não influencia muito. O upload, a média tá um pouquinho abaixo. Minha média costuma ser 90, 73. Mas 73 estável do jeito que está, né? Você tem um pouquinho de latência no começo, mas logo que você ocupa a banda, né? Isso aqui é a aceleração da banda. A hora que você ocupa a banda, você vê que quase não tem latência. E a velocidade é bem estável, né? Então...
Problemas de internet nós não temos, tá? Problemas com o OBS, né? Vamos mostrar aqui o OBS. Olha lá, vamos entrar em looping, né? O OBS, transmissão no talo, verdinho aqui, ó, até dobrei a banda para ele mandar mais coisa. Ele tá mandando, ele tá estourando o limite do YouTube. O YouTube recebe no máximo 51 mil, ele tá mandando 51.900 pro YouTube. O YouTube não recebe mais do que isso. Ele está estourando a banda do YouTube. Está gerando 60 frames. E eu estou usando CPU 9% de carga de processamento do meu computador. Né? Então, o pessoal aí que deu palpite de formatar o computador está quase desligado fazendo essa live. Né? Está usando 9% do CPU. Né? Só para desencargo de consciência, a gente pode vir aqui. Uso de GPU. NVIDIA GeForce 1060 3 GB. 50% de uso. Né? Então, também ela está trabalhando com margem. Né? O que nos resta? YouTube. O YouTube está nos boicotando, né? O YouTube não está nos entregando a banda em 4K, tá? Então, o que que a gente fez? Eu troquei de servidor, troquei o servidor de acesso, tô para um servidor de backup do YouTube para ver se era problema de servidor. E diminuir a banda. Né? Aqui ele está até falando. A sua taxa de transmissão de bits é maior do que a recomendada. Você pode diminuir a sua taxa de transmissão. Tá? Então o que, que eu fiz? Eu diminuí a banda. Eu não estou transmitindo em 4K. Essa live não está em 4K. Tá? Porque se eu transmitir para 4K... alguma coisa se perde no caminho, e muito provavelmente é o YouTube, né? Porque o computador está tranquilo, o OBS está funcionando bem, a internet está mais ou menos, mas está estável numa velocidade maior do que a média, assim, né? O número médio dela. Então, ela podia estar mais rápida, mas ela podia estar muito mais baixa. Já fiz live com ela muito mais baixa, né? Não tem atualização de Windows em segundo plano. Não tem nada rodando em segundo plano, né? Se tivesse alguma coisa em segundo plano, né, o próprio OBS acusaria, né? Porque aí ele não conseguiria usar a banda, né? Mas ele está usando a banda inteira. Ele está até incomodando o YouTube. O YouTube está falando que está recebendo banda demais. Tá? Então, devido ao passar das horas, tá? E devido ao fato de a gente já não ter conseguido feito live hoje, a gente conseguiu uma certa estabilidade. Nós vamos manter a live assim, né? Está funcionando. Tá? Ela não vai estar em 4K hoje, tá em 2K, tá indo 1080 linhas, tá? Mas 4K me parece que o YouTube não vai me fornecer mais a banda, né? A banda de 4K é limitada, né? Se tiver muita gente usando, os nanicos como nós podem ser cortados do 4K, né? Então, esse era um problema, inclusive, que o YouTube avisa, né? O YouTube avisa que quando você transmite em 4K, você ocupa muita banda, se o seu servidor estiver cheio, se o seu rebatedor da rua estiver cheio, blá, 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 conversinha, farofa, você pode perder a banda. E eu acho que estava acontecendo isso, né?
Porque eu tava tendo lag, aquele lag que vocês estavam vendo, eu tava vendo só no retorno, né? Só na minha janelinha aqui do YouTube. O computador aqui funcionando liso, né? Com o pé nas costas. Então quem tá sabotando a nossa live é a ferramenta que coloca a nossa live no ar toda semana, né? Então a gente aí vê uma mistura de amor e ódio pela plataforma. Mas estamos aqui, estamos ao vivo. Portuguesa também está ao vivo, né? Coisas que temos em segundo plano é a Portuguesa ganhando de 1-0 do Rio Claro. Nesse momento estamos subindo para a primeira divisão do Campeonato Paulista, por isso que eu estou com esse belíssimo uniforme aqui, ó, Salenco. Então, estamos aptos a começar. Perdi as palavras porque eu não vi o gol, né? Não vi o gol. Então, eu podia estar lá no Canindé hoje. Estou aqui tentando fazer essa live com você. Acho que vai dar, né? Então, assim, hoje a gente vai fazer desse jeito, tá? Vamos ver... Os próximos lives, se a gente vai conseguir usar o 4K, né? Pior que pode acontecer é eu ter que tirar o selinho do 4K lá do YouTube e voltar a transmitir em 2K só, né? Dar um passinho para trás aí, né? Já se o YouTube não for mais fornecer essa banda aí pra gente, né? Uma pena, né? A gente tá sempre... O 4K não é uma coisa muito importante para agora, né? Mas as tecnologias, elas vêm e elas vêm para ficar, né? Então, assim, investir no 4K hoje era investir no canal para os próximos anos, né? Se a gente não conseguir mais fazer em 4K, né? Vou tirar lá o selinho, né? Parar de fazer live não dá, né? Bora começar então, estamos mega estouradaços. Peço desculpa pra vocês, tá? De coração, mas eu sou tão vítima dessa quanto vocês. Né? Porque a minha parte tá feita, hein? O equipamento tá ligado, tá tudo funcionando bem, minha internet tá boa, você entrega o YouTube ramela, tá? Então, assim, peço desculpa, né? Mas a frustração de vocês não é maior do que a minha. Estou aqui postrado, tentando trabalhar, né? Meu trabalho, né? Estou aqui tentando trabalhar. Não fui no Canindé para estar aqui trabalhando hoje. E a ferramenta não me deixa trabalhar, né? Pelo menos agora está funcionando. A gente pode começar a nossa live. Sejam todos muito bem-vindos, né? Hoje é quarta-feira. Dia 6 de abril, né? Estamos dando a live de quarta-feira ainda, tá? Aula 11, estamos repondo aí, retomando a aula de quarta-feira, retomando a aula de sábado, já é a segunda live que a gente abre hoje. Sejam todos muito bem-vindos, obrigado pela paciência, obrigado pela colaboração, pela cooperação, sejam todos muito bem-vindos. Bem-vindo você que está aí no gravado, tentando entender alguma coisa, tá? Tá confuso para nós aqui no ao vivo também, então obrigado aí pela compreensão. Tá fora do meu controle, mas vamos tentar retomar o controle aqui, tá? Começar a live de hoje, né? Se vocês repararam, nós temos aqui apoiador novo, né? Temos nova parceria aqui pro canal do blog do Chiquito. Damos aí boas-vindas para Art Model, chegando aí, nova loja, apoiando aí o blog do Chiquito e liberando cupom para padrinhos. Em breve a gente vai ter novas promoções, tudo mais. Boas-vindas à nova parceira aí, fazendo coro aqui junto com o blog do Chiquito, né? E vocês viram também, tá rolando aí
promoção de Páscoa da Decalques Brasil. Em breve a gente vai fazer também uma promoção com a Savit Modelismo. Então fiquem de olho aí, se o YouTube deixar, a gente está trazendo aí novidades para dar umas esquentadas aqui nas lives do Blog Tiquito. E lembrando sempre, né, essa live aqui é um oferecimento dos padrinhos do Blog Tiquito. Eles colocam tudo aqui no ar, para o YouTube não deixar tocar, né? Venha ser um padrinho do Blog Tiquito, venha ajudar o Tiquito a brigar com o sistema e lutar contra o YouTube para a gente conseguir entregar a nossa live em 4K para vocês. Acesse o site que está aqui na tela, o apoia.se/blogdetiquito. Você pode ser um padrinho aqui pelo canal de membros mesmo. Tem um botãozinho aqui, ó, embaixo do Art Model, embaixo do Microjet aqui. Tem o botãozinho Seja Membro. Você pode se tornar um padrinho pelo sistema do YouTube também. Tornando-se um padrinho, você vai ganhar desconto dessas empresas parceiras todas. Savit Modelismo, Factory Modelismo, Decalques Brasil, Tom Colors, Microjet e Art Model. Né? Todas com vinhetinhas novas em 4K. Pena que vocês não viram em 4K, né? Não sei nem se consegui tocar. Mas enfim, parceiras do Blog Tiquito oferecendo descontos fantásticos. Além você vai ter acesso a grupo fechado, você vai ter acesso ao workshop do Blog Tiquito. Tá? Próximo workshop, pessoal. Eu vou revelar as datas em breve, tá? Mas muito provavelmente dia 18 de abril, tá? Semaninha aí do feriado, segunda-feira, 18 de abril, segundona, a gente vai fazer aí módulo 2 de montagem de dioramas, tá? Então venham com a lição de casa do módulo 1 feita, tá? Se você não assistiu o módulo 1 ainda, você não virou padrinho do Blog Tiquito, vai que dá tempo. Tem a gravação lá do módulo 1 para você chegar com a lição de casa feita, tá? Porque a gente vai fazer um diorama juntos, nós, aqui, todos nós. Vamos cada um na sua casa aí, fazendo um dioraminha aqui para todos vocês. Vamos agradecer os membros do canal. Essa lista está desatualizada, né? Rolou umas mudanças aí, um pessoal saiu, um pessoal entrou, mas tá aí os padrinhos do Blog Tiquito, a galera que coloca este canal no ar. Temos também os membros do canal, pessoal que ajuda aqui pelo YouTube. Muito obrigado a todos vocês pela ajuda, pela força, pela compreensão. Tanto botão aqui que eu não lembro mais que tem que apertar. Também estamos aqui para falar das aulas de plástico modelismo do Blog Tiquito. O curso de plástico modelismo do Blog Tiquito está rolando. Tem poucas vagas, né? As aulas são presenciais, online, mas são com horário marcado, são ao vivo, são individuais. É uma tutela completa de plástico modelismo aí para você. As salas estão... Os horários estão bem limitados, não temos muitos horários, tá? Mas ainda tem alguma coisinha aí, de repente você consegue encaixar o seu horário com o horário do Blog Tiquito. Então venha conhecer o curso de plástico modelismo do Blog Tiquito. Para você ter mais informações, é só você entrar em contato com o WhatsApp 11 99104-9259, o WhatsApp do Blog Tiquito, para você saber dos cursos, saber quando que vai ter live, para você entrar para o grupo aberto de WhatsApp, para você saber agenda, valores, tudo o que você quiser, tirar suas dúvidas. Não precisa ser aluno, não precisa ser membro, pode vir falar com o Tiquito, tirar suas dúvidas. Ele tenta atender todo mundo aí da melhor forma possível. Esse é o WhatsApp que está na tela, é o WhatsApp também para você mandar fotos para aparecer na live de hoje, né? Acho que ninguém mandou nada aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa para mostrar aqui. Ah, não tem nada aí. Hoje já vamos poder começar mais cedo aí. Ninguém mandou nada, tá? Podemos só montar kit hoje. Tá? Lembrando também, não esquece de seguir a gente no Instagram, @blogdotiquito. Nosso Instagram, estamos sempre postando coisas legais lá. Sempre postando as novidades, sempre fazendo stories, fazendo reels, tá? Muito
bacana nosso Instagram lá, segue a gente lá. Em breve aí, quando a gente bater a nossa meta, a gente vai voltar a fazer lives por lá também. E também, pessoal, não deixa aí de deixar seu like, tá? Seu like é muito importante. Somos movidos a like, então tá passando aí, deixa seu like. Tá? Muito provavelmente essas limitações de banda que a gente tem, esses lags todos, tá? É pelo nosso canal Senanico, né? E o YouTube está, nesse momento, prestigiando outros canais e tirando banda do nosso. Né? Então, um jeito da gente resolver é dar like, é se inscrever, é compartilhar, é passar o link por aí, falar bem do Chiquito, né? Não só do Chiquito, né? Mas de todos nós, criadores de conteúdo aí de plástico modelismo do Brasil, que aí estamos no mesmo sufoco que você, na mesma luta que todos nós aqui. Né? Então, deixa seu like, pessoal, não esquece, tá? Tem 30 espectadores, 22 likes. Solta o like aí, ajuda o canal do Blog do Chiquito. Se você não pode ser padrinho, se você não pode mandar um pix pro Chiquito aqui, ó, pagar a janta dele hoje, você não pode mandar um superchat, você pode ajudar o Blog do Chiquito deixando seu like, compartilhando nas suas timelines, no seu Twitter, no seu... aonde você quiser aí, você compartilha o link desta live aí e ajuda o Chiquitão a alcançar mais pessoas. Vamos tirar aqui da tela. Ai, tô até meio desconcertado aqui, né? Já foi tudo? Já foi tudo. Podemos começar aqui. Podemos dar boa tarde pra galera, agradecer mais uma vez a paciência de vocês, tá? Desculpa aí pelos ocorridos, não temos culpa, né? Sou tão vítima quanto vocês, mas vamos tentar e vamos ver aí, né? Essa semana, se a gente consegue cavocar esse lance aí, se a gente consegue manter os 4Ks, né? Porque é uma pena, né? É uma pena, trocamos equipamento, aumentamos transmissão, tudo para chegar aí no YouTube e falar, oh, estamos com dificuldades, né? Malvadeza isso, malvadeza. Então vamos dar boa tarde para todo mundo que veio aqui. O Alexandre Rodrigues chegando, Luiz Eduardo Bárbaro, eles estavam lá na outra também. O Emerson Dizotti, boa tarde, meus amigos. O Ricardo Biló, sempre dando uma força aí, membro do canal, membro do GMBC. O Daniel Simões, chegando aí, seja bem-vindo, Daniel. O Alex Ramos vai me ajudar a processar o YouTube. Não podemos falar, senão eles derrubam a nossa live. Vai processar aquele site lá, né? Me ajuda, Alex. A gente divide a indenização. O Jaspion tá aí, também esperando pacienciosamente. Quem mais? Fabiano Varandas, diretamente de Portugal. Seja bem-vindo, meu amigo. Cleiton Maia. Luiz Faria. O Leonardo Schwarz, o Rafael Sanzio. O Fernando Manfio. Luiz Eduardo Barra, já falei boa tarde. David Mendes Jr., boa tarde, meu amigo. Seja muito bem-vindo. Cleiton Maia, Silvio César, eu já falei. Se eu não falei, eu falo de novo. Cleiton Maia, Silvio César, sejam bem-vindos. Marcos Anoni, Marcos Anoni, agradeceu. Marcos Anoni me mandou presentes ótimos essa semana, né? Ele aí que tá dando uma reformulada na vida modelística dele, me mandou aqui. Ah, que beleza. Deixa eu ver se tá fácil. Me mandou, olha que beleza. Alcaround do Spitfire, né? Sensacional. Me mandou umas revistas também, né? Vamos pegar aqui o pacote completo. Vamos agradecer que não fiz stories, né? Não fui educado lá. Fazer os recebidos. Me mandou duas edições da Model Aircraft Monthly. Uma revista muito bacana, uma revista justamente nessa época aqui, são revistas acho que de 2009, 2010, alguma coisa assim. Nessa época eu cheguei a ser convidado a participar dessa publicação, né? Mas dessa publicação em particular eu não participei, mas é muito bacana. E
duas matérias bem legais, tem uma matéria de 190 aqui, muito bacana, mas o mais legal foi o Walk Around novo, que veio muito a calhar, porque estamos aí com um Spitfire na mira. Cara, e você não vai acreditar, ele me mandou uma valvulinha de aerógrafo. Que é essa daqui, por sinal. Tá? Ele me mandou de presente essa valvulinha engate rápido. No dia que eu recebi o pacote, meu engate rápido quebrou. No dia. Assim, fala que legal, recebi um engate rápido. Vou guardar uma emergência. 10 minutos depois é emergência. Tá? Então você está com um timing, né? O walk around do Spitfire e o engate rápido, você está com um timing fantástico. Né? Fora a cartinha, né? Uma cartinha muito legal. Obrigado por todos os ensinamentos. Né? Eles ficarão sempre comigo e quando eu voltar ao hobby, não estarei no zero. Conhecimento é herança da vida. I'll be back. Zanoni. É isso aí. Muito legal, cara. Guardar a cartinha aqui dentro do walk around, para toda vez que eu precisar consultar um walk around de Spitfire, eu lembrar do carinho que eu recebo de vocês, não só dos anônimos, mas de muitos de vocês aí que ajudam o blog Chiquito diariamente. Boa sorte aí nos novos rumos da sua vida. Chiquitão tá aqui sempre para te ajudar. Conta aí. Chiquito será sempre um braço amigo na sua vida. E muito obrigado por todo o apoio. Quem mais tá aí? Vamos voltar aqui à sessão de boa tarde para a galera que tá assistindo a gente aqui. O Zeca tá aí, o Zé Carlos do Passo, né? Bem-vindo, Zeca. Antônio Bono Neto, meu amigo, que saudades de você, meu amigo. Seja bem-vindo. Gabriel aí, o Gapiridema. Boa tarde, Chiquito. Já usou cera brilho fácil misturado com algum verniz? Tenho que responder mesmo? Eu não gosto nem de usar. Não gosto nem de usar cera. Deixa pra lá, vai. Depois, outra hora a gente responde essa pergunta. Mário Silva chegando aí, seja bem-vindo, Mário. Quem mais aí? O Biraci Alves, seja bem-vindo, Biraci. Pessoal comentando aqui da transmissão. O Barba. Não, nem seria o caso de formatar meu computador, porque meu computador, eu formatei ele recentemente. Não tem 15 dias que ele foi formatado aí, porque deu um vírusinho chato, né? E eu precisei formatar. Deu um vírus, né? O Windows tirou o vírus e a remoção do vírus corrompeu um executável do vírus. Então, tipo, o vírus morreu, só que ficou, o executável dele ficou e ficava dando janela de erro, né? Aí eu tive que ir só formatando o computador pra resolver. O vírus tava... Deixa pra lá, passou. Pessoal falando aí que o YouTube pode tá limitando, vai querer cobrar. Não duvido nada, viu? Não duvido nada, tá? Apesar de eu já pagar, né? Eu já sou YouTube Premium, já pra não ter... esse tipo de problema. O pessoal falando que gosta de pizza portuguesa. Quem mais aqui? Ó? Chiquito, o importante é trabalhar o que você faz. Que é excelente. Ah, obrigado, a gente tenta. Né? O pessoal falando que a transmissão tá boa. O Anderson Batata tá chegando aí. Seja bem-vindo, Anderson. O pessoal falando que em 2K tá bom. É, se o YouTube não der mais 4K pra nós, a gente volta pros 2K... E daqui uns anos a gente tenta de novo, né? Daqui uns meses a gente tenta de novo, né? Não vai ser o fim do mundo, né? A gente não pode esquecer que a gente veio do telefone velho, né? E chegamos no 4K, às vezes dá um passinho para trás, às vezes é importante também, né? Recuar para se reorganizar. O Bosch Fontes também tá aí, seja bem-vindo, Bosch.
Savit Modelismo, parceiro do canal aqui, nosso amigo Marcelo, seja bem-vindo. O Fernando Manfio falou, mandei as fotos de uns estucas aí pelo zap. Mandou mesmo? Vamos ver se ele mandou. Olha, não é que ele mandou mesmo, pessoal. Você vê, o Fernando não mente, ele fala, tá aqui. Raiva de ser eu não tenho, né? Talvez a gente só não goste de usar em kit, né? As ceras nunca fizeram nada para ninguém. Stukas, 1,72, temos três. Esse aqui é um Stuka B, né? A gente sabe que é um Stuka B porque ele tem a frente do A. Só que ele já tem o sapatinho novo, né? Sapatinho diferente do A, né? Esse aqui é a Legião Condor, só que é 37, 38, é um dos primeiros de Stukas, né? Tendo em conta que tiveram poucos Stukas As, né? Esse aqui foi o modelo mais consolidado. E o Canopy também, o Canopy é mais retão. Então esse aqui é um Stuka B, de bola, numa das versões mais bonitas, que é a versão Legião Condor. Aí temos aqui também, esse eu já fiz um 48, fiz dois, com dois alunos diferentes. Versão clássica da Cobrinha, né, que tem muito registro desse avião, né, um Stuka clássico, teve mais de um, né. Agora eu não lembro o nome do piloto que voou, mas era o piloto, o Ala também teve a Cobrinha, né? Esse aqui é um formato clássico, né? Esse é um B também, a gente chama de B late, né? Já é um B final dos Bs, né? Já tá no deserto, né? Já tá na Africa Corps, né? Se bem que essa versão em específico, ela veio da Europa. Tá? Tanto que ela tem a pintura de Europa por baixo, vocês estão vendo? Né? Tem esse lance. Né? Depois tem um com a Cobrinha que é sem a camuflagem embaixo também. As Cobrinhas são um clássico. O Stuka é um avião que ele era muito, muito robusto e muito bem construído. Né? Ele chegou bem defasado na guerra. Ele era um avião atrasado para a Segunda Guerra. Mas ele era muito bem construído. Ele tinha muito pouco problema de oxidação, de falha estrutural, né? Isso muito porque ele era produzido pela Junkers. A Junkers era a maior fabricante de aviões da Europa toda, né? Era a maior fábrica de aviões da Europa. E eles tinham muito recurso, né? Então a Junkers, por exemplo, ela tinha a própria hidrelétrica dela, né? O que fornecia para ela um estoque quase que ilimitado de energia elétrica. Então ela não precisava economizar em certos processos, como no processo de galvanização do alumínio, né? Então os aviões da Junkers, eles nunca tinham problema de oxidação, de fragilidade, né? A Junkers produzia o próprio alumínio, porque ela tinha o alumínio, o principal método de produção do alumínio, né? É a eletrólise da bauxita, né? E a Junkers, por ela ter energia elétrica beirando o infinito, ela podia produzir o próprio alumínio dela. Então, os aviões da Junkers, eles eram mais bem construídos do que os aviões das outras fabricantes alemãs, né? E todo mundo levou pro deserto o plano B, né? Todo mundo aí foi pro deserto com aviação B, né? E o Stuka se deu muito bem no deserto por causa disso. Quando começou a subir o nível dos aviões do deserto, começou a aparecer 109, 190 apareceu pouquinho, mas apareceu, os Spitfires, né? Alguma coisa assim... Os P-47, aí ele começou a decair, mas no início ele era um avião, ele fez bastante sucesso
na campanha do deserto. E esse é um B também. Tá? Esse é um B... É um B early, né? Ele tem o... Ele tem a sirene. E esse aqui é da campanha da Rússia. Tá? Como que a gente identifica a campanha da Rússia? Tá? Primeiras camuflagens mais escuras. Campanha russa. Né? O solo russo, ele majoritariamente, né, como, igual o nosso... O terreno aqui do interior de São Paulo, que é terra vermelha, né, que a gente chama, o russo é terra preta, majoritariamente. Então, o solo russo, ele tem uma tonalidade um pouco mais escura, né, de maneira geral. Porque solo, vocês sabem que é muito... tem muitas características pontuais, né? E também, por se fazer muito frio, a vegetação natural russa, né, mesmo no verão, é uma vegetação verde mais escuro. Porque o verde mais escuro, a pigmentação mais intensa de clorofila deixa a planta mais resistente para os meses de inverno. Então, por isso que camuflagens russas tendem a ser mais escuro, porque o contraste russo é mais escuro. Tá? E outra coisa que acusa a ser campanha russa são as faixas amarelas. Tá? Do mesmo jeito que a gente chama aquelas faixas preto e branco de avião alemão, de avião americano, de faixa de invasão, tá? Essas são as faixas de invasão alemãs, tá? Só que a invasão da Rússia, tá? Por que faixas amarelas? Porque a invasão da Rússia foi a primeira ação alemã coordenada com outras forças aéreas. Então foi a primeira vez que a Luftwaffe atuou com Regia Aeronáutica, com Força Aérea Húngara, com Força Aérea Finlandesa, né? Toda a galera ali voou junto com a Luftwaffe, né? E tiveram o clássico problema de fogo amigo, muito fogo amigo. Então, para evitar o fogo amigo, então, para um italiano reconhecer um avião alemão, para um alemão reconhecer um avião finlandês, para um sueco reconhecer um avião... Então, todo mundo que estava lutando do mesmo lado adotaram a faixa de invasão, que é amarela. Tá? Então, é um negócio para gerar contraste, para ser visto de longe, de propósito. Quebra toda a camuflagem, né? Mas impede você de tomar um fogo amigo, tanto de artilharia quanto de caça. Né? Teve muita perseguição, avião alemão perseguindo avião italiano, por exemplo, né? Por não terem as devidas indicações. Né? Então, sempre que vocês virem aviões com faixa amarela, tá? É indicativo de operações, principalmente na Rússia, nos Balcãs, ali na Crimeia, né? Teve guerra lá na Crimeia, na Sevastopol, teve combates fortes lá na Segunda Guerra. Porque a Guerra do Leste foi a guerra coordenada, né? Foi a guerra Alemanha, mais Itália, mais Finlândia, mais Hungria, mais Bulgária, né? Toda essa galera aí lutou junto com os alemães aí para não ter problema entre eles. Eles adotaram essas faixas amarelas aí. Parabéns ao Fernando aí, né? Sempre, cada dia ele pega uma seção da vitrine dele e mostra aqui pra nós, né? Ele explicou aqui, é tudo um 72, o Legião Condor é um 72 da Airfix. Airfix molde novo ou molde antigo? E o Snake e o Russo são da Italeri. Esse da Italeri eu já montei. São muito bacanas. Tá? Vamos mostrar aqui a novidade do patrocinador. Ele pediu para mostrar, a gente mostra. Né? Vitrines. Olha que legal, vitrines. Savitz Modelismo chegando aí. Para combinar aí junto com seus móveis modulados. Né? Olha que legal. Novidade
Savit modeliza. Isso muito me interessa, hein? Isso muito me interessa. Uma vitrininha para pôr aqui nas minhas paredes aqui. Opa, que isso muito me interessa, Marcelo. Opa! Mas pelo que eu entendi, é protótipo ainda, né, Marcelo? Né? Em breve, novidades. E o Fernando completou aqui que é o Airfix Mall de novo. Isso aí eu não conheço. Conheço o Airfix no 72 molde antigo, preferia não conhecer. Quanto está o jogo da Portuguesa? Continua 1-0, já está no segundo tempo. Vou fazer um breve intervalo aqui, tempo de ligar minhas câmeras, fazer um jabazinho. A gente não tem, ninguém mandou mais nada hoje. A gente volta para montar nosso 262. Fiquem aí, já voltamos. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tenha acesso antecipado aos vídeos do canal. Acesse aos workshops do blog e suas gravações e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do Blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$50 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. De volta, vamos ligar o jazz aqui, a transmissão tá boa agora, pessoal, estamos estável, né, não estamos em 4K, né, mas pelo menos estamos estável, né. Será que o YouTube não vai deixar o Chiquito em 4K? Vamos pôr na tela, tá nós aqui. Pergunta do User BT. Boa tarde, Chiquito, boa tarde. Existe algum kit Rolls-Royce 1.24 dos modelos atuais? Com certeza sim. Com certeza sim. Lembra de ter visto alguma coisa a respeito. Tá? Não vou saber precisar exatamente qual que vai ter. Mas você pode dar uma pesquisada, né? Vai em sites como ScaleMates, né? Eles vão te... Você vai conseguir pesquisar aí o que tem de Rolls-Royce na escala 1.24 disponível. Né? A Revell soltou um há pouco tempo atrás. Não é tão atual, assim, tem uns 10, 12 anos. Né? Mas tem. Tem. Tem muita marca menor, que às vezes a gente não tem tanto contato, né? Principalmente japonesa, que faz bastante carro ainda. Né? Então tem Fujimi, Doyusha, tem... Nossa, nem sei, nem venha na cabeça tantas marcas que tem. Né? Mas
vale dar uma pesquisadinha, né? Se for, tem algum lugar para vender aqui no Brasil, talvez lá na Colecionáveis, né? Colecionáveis, vem patrocinar nós, Serginho, ó. Vem patrocinar nós aqui. Mandei e-mail para vocês. Abre a caixa de e-mail aí, que eu mandei e-mail para vocês. 262 está na mesa. Eu não peguei a caixa. Tá calor aí, pessoal? Aqui no quartinho tá calor, viu? Não tá tanto lá fora, 21 graus. Por que não entra esse fresquinho aqui pra mim? Vamos ver quanto tá o jogo da luz, ó. Ixi, 1-1. 1-1 é nosso ainda, hein? Mas vamos lá. Força, luz. Força. Nossa, eu vivi pra ver. VAR no Canindé. Eu vivi o suficiente para isso. Bom, na última aula, que já faz tanto tempo assim, eu nem lembro. Essa cadeira ela tá querendo me derrubar, né? Marca bem essa marca aqui, ó. Fox. Tá? Não compra. Não compra. Uni Holland, projetos especiais, boa tarde, Bruno, boa tarde, Vini, seja bem-vindo. Anderson Batata, perguntando se uma das partes mais legais das lives é a história reais dos modelos que os amigos enviam. Ah, que bom, né? Que bom saber que eu não tô aqui falando à toa. Professor chegando, seja bem-vindo, professor. Bom, na última live a gente... testou aqui, como é que é, mas devolveram? Ah, devolveu, faz outra, todo mundo quer te ajudar, Vi, você é um cara querido. Eu ganhei o compressor, o aerógrafo na live do Vini, mas eu não preciso, né, eu não preciso. Literalmente, eu não preciso de mais um aerógrafo. Então, eu fiz questão de doar. Se a pessoa que ganhou de novo doou de novo, faz mais uma rifa. Aproveita. Gasta seu prestígio. Aí, ó, estão respondendo. O Zeca respondeu. Rolls Royce Phantom 2 e Talerion 24 comprado na Colecionáveis. Aí, ó. Luciano LTN chegando, boa tarde, Luciano, seja bem-vindo. Eu coloquei ele aqui na asa, né? Mas ele não está colado na asa. Né? Ele não está colado na asa, ele está solto na asa. Eu só adiantei a asa dele aqui, tá? Ele está solto na asa. Só que ele está tão bem encaixado na asa que eu não sei se eu consegui soltar. A pistola de ar eu quero, hein? A pistola de ar é minha. Quero pra mim. No GPC você me entrega. A fuselagem ficou relativamente boa. Eu não gostei da parte da frente aqui. A parte da frente... não fitou como eu gostaria. A parte da frente aqui vai dar uma funilaria mais do que a gente espera de um Tamiya. Mas tá bom, não vamos criar caso. E a asa eu coloquei aqui só para testar o encaixe, né? Um encaixe ótimo, a gente já pode pensar em colar.
Tô vendo aqui o manual que tem que colar mais umas coisinhas. A asa tá pronta, a gente pode colar e a gente pode ir atrás das outras coisas e ir colando. Vamos analisar como que eu vou colar essa asa. Ela encaixa muito bem, mas ela tem pouca área de contato. Ela não tem muita área de contato, não. Ela vai ter contato aqui mais na beirada dela e na lateral. Esse suporte aqui, ele é uma parceria Blog do Chiquito e Savit Modelismo. Né? Em breve ele vai estar disponível aí para vocês. Viu, Marcelo? O pessoal gosta desse aqui. Né? Modelo mais simples. É, vamos ter que colar ele aqui pela lateral. Como ele encaixa bem, como ele fita legal. Minha carona chegou. A gente pode deixar aqui no lugar. Usar a extra fina. Eu acho que eu vou até usar a Bandai. A Bandai não, a Banzai. Aumentar o som de fundo. Vou aumentar um pouquinho aqui. Aumentei um pouquinho. Vamos ver se ficou bom. O som assim é melhor para vocês? Qual que é o feedback de vocês? É, eu quase não escuto mais, eu deixo bem baixinho só para saber que tá tocando. Mas vocês recebem agora um canal direto de áudio. Vou deixar banzar. É muito boa essa cola aqui, viu, pessoal? Eu não gostei do frasquinho dela aqui. Mas a cola em si é excelente. Eu tenho um pincelzinho para ela. Essas colas fininhas, a gente pode usar o poder de capilarização delas e aplicar aqui por cima. Isso dá certo quando a gente está falando assim com kits bons. Kits bem estruturados. Eu não falei boa tarde. Ah, o nosso amigo do Chile. Boa tarde. Boa tarde. O nosso amigo Plastimarcelismo. Seja bem-vindo aí. O Marcelo Alvarraz. Fugiu o nome aqui. Seja bem-vindo, Marcelo. Cuida bem do tio Laércio aí. Viu? Ele é meio doidinho, mas ele é gente boa. Então, quando o kit... Quando o kit fecha legal assim, essas colas de capilaridade podem ser usadas mesmo em questões estruturais. Ah, mas não pode manchar o plástico? Pode e vai, né? Vai ter uma mancha aqui no plástico. Mas assim, o uso moderado dessas colas vai gerar
uma mancha moderada no plástico, né? Vai haver mancha, mas essa mancha vai ser moderada, tá? Que depois, ou contrato simples, uma lixinha rápida, né? Ou só o fato, do primer, né, bater bem, essa mancha pode sumir. Então, nesses casos que os kits funcionam super bem, dá para colar por cima, assim, com essas colas de capilarização. A gente aumenta um pouquinho mais aqui, ó. Vou aumentar mais um pouquinho. É que como o microfone é de bancada agora, né? Eu tenho medo de aumentar muito o som. E se eu vim de longe aqui, eu não... O som diminui também, né? Porque o microfone ele é bom para falar de pertinho dele aqui. Mas a gente vai ajustando. Vocês vão falando aí se tá bom, se tá ruim. Agora eu aumentei, né? O jazz relaxante do nosso amigo Luiz Eduardo Bárbaro. Agora, se vocês estão montando um kit que não é tão bem estruturado, a asa não é tão bem apoiada, né? A asa tem aqueles encaixes de topo, aqueles encaixes ruins, né? Ou seja, você não está fazendo um Tamiya, talvez essa técnica não seja a mais apropriada. Talvez você precise usar mais cola, usar uma cola mais grossa, né? Porque essas colas fininhas de capilarização, elas são boas, mas elas são mais fracas do que as outras, né? Elas agem menos, elas atuam menos no plástico. Então elas são mais fracas. Se o lugar que você está colando vai exigir muita atenção, você tem que prestar atenção na cola, né? A dica que eu dou é se ligar que é o seguinte: o modelo em escala ele vai sofrer estresse nos mesmos lugares que o modelo de verdade sofre, né? Porque essa questão de balanço, estresse, fadiga, essas coisas têm muito a ver com a geometria dos veículos que a gente está montando, né? E a geometria é um negócio que o modelo herda do real, né? O tamanho da asa, a conformação da asa, o jeito que ela entra na fuselagem, essas coisas aí meio que herdam do original, tá? Então você fica de olho. Por exemplo, você vai montar um Catalina. Avião lindíssimo, lindíssimo Catalina, né? Você vai montar um Catalina lá. Catalina era um avião famoso por... Não chegava a ser um problema crônico, mas de vez em quando ele largava uma asa no voo, né? Não era assim, não foi um negócio que condenou o avião. Tem Catalina voando até hoje, né? Mas por ele ser um parasol e ter poucos struts, né? Quando o avião era, principalmente quando era danificado, tomava tiro, essas coisas, saía uma asa para fora, né? Se você olhar a geometria do Catalina, você vai ver que, de fato, a junção da asa dele, que é uma asa grande, uma asa pesada, uma asa longa, muito balanço, né? Com a fuselagem, qualquer leigo, você não precisa ser um engenheiro de estrutura para ver que aquilo lá tá pedindo para cair, né? Então você sabe que quando você estiver montando um Catalina, você precisa tomar cuidado com a asa. Você vai usar boas colas, você vai fazer uma boa estruturação da asa, né? Mesma coisa para B-27, para B-27 não, B-17, né? A B-17 também era um avião famoso por largar a asa por aí, né? Por causa da junção da asa com a fuselagem, né? Então, as asas não eram uma estrutura única, as asas eram estruturas presas na fuselagem.
Então se tomava tiro, se alguma coisa atravessava a raiz da asa, se ele estolava, se ele entrava em parafuso, perdia a asa ia embora. Né? Então você já sabe, para montar uma B-17, aquela junção de asa, aquela asa pesadona entrando na lateral da fuselagem, é um ponto crítico ali, é um ponto que você tem que tomar cuidado com o tipo de cola que você vai usar ali. Tá? E também levar em consideração a arquitetura do kit, né? Porque às vezes o fabricante do kit perde a mão. Tá 1-1 ainda, estamos subindo. Ai, tá deixando a gente nervoso. Vamos lá, vamos montar kit. Agora, enquanto ele seca aqui, nessa posição, essa posição é até melhor para ele secar, porque não força a asa. A 4 e a 5, vamos lá. Além do Chromo Tube. Opa, ganhei um dinheirinho aí, ó. Ganhei pesos chilenos. Obrigado ao nosso amigo Marcelo Alvarez. Cuida do Lalai, cuida do Laércio. B. Acho que isso aqui é árvore. Além do Chromo Tube, quem mais tá na bancada aí? Quem mais tá curtindo a tarde de sábado aqui, montando kit com a live desbugada do blog de Chiquito? Pessoal, não fui no Canindé pra estar fazendo essa live aqui, tá? Por favor, ó, 37 espectadores, 32 likes. Por favor, né, pessoal? Não me façam ir até aí. Podia estar lá no Canindé, passando nervoso, preocupado. Tomando uma solação no cucuruto. Essa peça aqui é separada, tá? Eu não gosto muito assim quando o kit vem muito picado, mas a Tamiya picou essa peça aqui porque eles fizeram um kit só para os estucas A's e para os estucas B's. Os estucas A são os caças e os estucas B's são os bombardeiros. A gente está fazendo um B. Está fazendo um estuca B, tá? Não, tô falando bobagem, desculpa. O A2 é bombardeiro e o A1 é caça, né? Não é o B. B é noturno. Então, assim, conforme o A, vai mudar isso aqui, né? Então, esse aqui é um A2, esse aqui é um bombardeiro. Ele tem menos canhão. O caça tem mais um par de canhão. Esse aqui tem um par só. Então ele tem uma culatra só. Só que é a culatra. Isso aqui é o guspidor de cartucho. O kit ele tem um dry fit que dá pena de soltar ele depois, vamos? Nem vou soltar, vou deixar ele ali. Esses kits da Tamiya, eles estão muito próximos de ser snap kit sem ser snap kit, sabe? Tecnologia para isso já existe.
Não nesse kit exatamente, esse kit aqui, ele é 2002, se eu não me engano, né? Ele é bem recente, dá pra ver pela folha de decal. 2002 é ontem à tarde pra nós, né? 2002 já é o fino da bola, 2002. Kit 2002, ele já foi feito em CAD, o molde já foi feito em CNC, né? Ele já teve teste virtual de montagem, né? 2002, uma marca boa igual a Tamiya, já é o fino da bola, tá? Mas se você montar um Bandai, por exemplo, é pena que a Bandai, a escolha de kits deles é lastimável. Mas eles conseguem fazer kits em alto nível, kit, esse padrão de kit, Snap. Tecnicamente não precisa de cola, tá? Então tecnologia para isso existe. Quem está muito próximo disso, a própria Tamiya está muito próximo disso, né? De fazer um kit real, um kit de verdade, mas Snap. Mas quem está muito próximo disso de verdade, além da Bandai e da Tamiya, né? A Tamiya ela está próxima, mas ela se mantém um pouco afastada. Por quê? Porque o mercado dela é kit, né? Então ela precisa vender cola, ela precisa vender tinta, ela não tem muito interesse em fazer Snap, né? Mas a Academy está bem perto disso, né? A Academy tem uma qualidade nova de moldes que, se você quiser montar e não colar as peças encaixam. Aquela Academy lá da Ilha dos Piratas, conhecida como Coreia do Sul. Agora eu preciso pegar aqui duas pecinhas que eu acho que eu não tirei elas da árvore, elas não estão pintadas. Seria too much interessante elas estarem pintadas. Então acho que eu já vou resolver essa parada aqui. É o acabamento do fosso aqui. Vamos ver. O Bárbaro tá restaurando o Kazon lá, a Star Trek, né? O Silvio César tá viajando nos Scratch, né? Cheirando vapor de cola ali. Ele que falou. Tá escrito ali. E o Fernando Augusto colocando decais no F-18 Top Gun da Revell. Coisa que eu não gosto da Tamiya é a carta de cores. Eles têm linha própria de cores? Legal. Legal ter linha própria de cores. As tintas da Tamiya são boas? São. Vamos chamar de razoar, né? Boas. Então, tem que atracar, né? Desse jeito. A tinta também é boa. Não é o melhor que tem por aí, mas são boas. Só que a carta de cor deles é muito limitada, né? Eles não conseguem muitas cores. Se eu não me engano, são por volta de 80 cores. 80 cores, acho que eu tenho 80 cores por gaveta aqui, tá? Não é muita coisa. Mas eles forçam a gente a querer usar as cores deles, né? Então eles vêm com esses lances de mistura, ou vêm com os lances, né, com aquelas roubalheiras que a gente já conhece, né?
o Luftwaffe Grey, né? Panzer Grey, ele manda pintar as coisas do RLM de Panzer Grey, né? Panzer Grey e o RLM-66 são parecidos? São parecidos, né? Mas não são iguais. Pior que isso, é só o Dragon que eu tô montando, que se embanana com as cartas de cor dos outros ainda. Graças ao nosso amigo Thiago Oliveira, da Tom Colors, nós temos RLM-66 em poliéster. Está aqui em algum lugar, eu sinto a presença. RLM-66, está aqui. O poliéster, a gente já aprendeu aqui que é bom usar com primer, mas às vezes ele dá o boi para nós de usar sem, tá? Então nós vamos usar sem. Vamos pegar o nosso aerógrafo de brinquedo. Onde está nosso aerógrafo de brinquedo? Nosso bravo valente Aztec. Preciso do thinner para poliéster, umas gotinhas aqui. Cadê a estrelinha? A agulha do Aztec, às vezes ela dá uma travada, então ela não tá recolhendo. Aqui você vem com a ferramenta deles, dá um leve cutuco nela que ela volta a funcionar. Décio chegando, boa tarde Décio, seja bem-vindo, o nosso indexador de lives. Então o poliéster dá esse boi pra nós, né? Coisinhas menores, coisinhas que ficaram pra trás, assim, né? Você pode querer vir dar primer nelas, né? Mas a gente pode vir ganhar um tempinho aqui e vim direto, né? Essa é uma grande vantagem do poliéster em relação a alguns tipos de tinta, principalmente alguns tipos de tinta automotiva. Chiquito, posso pintar sem primer então? Fazer uma pinturona assim não dá primer? Eu não recomendo, eu recomendo que você use primer, tá? Que a gente já aprendeu, inclusive em vídeos aqui do canal, né? Que o primer ele tem outras funções, além de
de gerar a superfície, né? Ele iguala a superfície, ele acerta a cor da superfície, né? Então, sabemos que o primer vai um pouco mais além. Aquino, chegando da oficina do Aquino, seja bem-vindo. Conheço esse kit da Italeria, Phantom 2, mas quis decidir algum kit de carros atuais da Rolls-Royce, tipo os carros do século XXI, como o Cullinan. Deve ter, eu não conheço, não sou especialista em carros, principalmente carros modernos, né, que tá sempre saindo coisa nova, e às vezes não dá tempo das marcas acompanharem, né? Mas se eu tivesse que chutar, eu chutaria que deve ter alguma coisa assim, se não exatamente esse, deve ter coisa parecida, né? 1-1, 45 do segundo tempo, 6 minutos de acréscimo. Ai, meu Deus do céu. Não quero nem ver. Deixa pra lá. Ligar o compressor, que faz muito barulho. O outro compressor não foi pra manutenção ainda. Talvez eu precise trocar o motor dele. Isso não sairá barato. Podemos fazer as duas derivas. Elas eram iguais, eram a mesma peça, né, do lado do outro, mas aqui eles mandam peças diferentes, né? É muito comum, né, é muito comum derivas de avião serem a mesma peça espelhada, então essa peça aqui e essa peça aqui serem a mesma, mas no avião de verdade, tá? Não tô falando no kit também pode acontecer. Mas isso facilitava um pouco a produção do avião, né? Era uma peça a menos que você tinha que desenvolver, projetar, produzir, né? E funciona, né? Funciona porque os profundores, eles têm um perfil de asa, mas geralmente eles não geram sustentação na posição neutra deles. Eles não geram sustentação. Então, tanto faz se ele tiver virado para um lado ou para o outro, né? Então, você consegue espelhar os dois. Isso facilitava muito a produção. Quase todos os grandes caças da Segunda Guerra e alguns aviões que depois da Segunda Guerra, né? O MiG-21, por exemplo, a peça é igual, é a mesma peça um lado do outro. Curiosidades produtivas. B-13 e B-16. Sou macho. Machucado. Cada veia. Vamos ver aqui os 6 minutos finais do jogo. O Rio Claro tá com a bola. Portuguesa pressionando no meio de campo. Claro, tá armando o ataque. Cruzou pro meio da área. Tira, zagueiro. Porra, zaga. Escanteio pro Rio Claro. O time se organizando dentro da área. Canindé cheio, hein? Nossa, que faz tempo que eu não vi o Canindé cheio desse jeito. Nem lembrava que a gente tinha tanto torcedor assim. Confusão na área. Bololô, todo mundo dentro da pequena área. Cruzou. Cruzou mal, cabeceou pra fora. Muito provavelmente o último ataque do Rio Claro. Quem quiser assistir o jogo, tá passando no canal da Federação Paulista. 1-1, empate suado que dá
a classificação da Portuguesa para a final. E, consequentemente, né, os dois finalistas do Campeonato Paulista da Série A2 sobem para a primeira divisão. Então, este resultado, neste momento, sobe a Portuguesa para a primeira divisão. A bola está com o Rio Claro de novo. O zagueiro recuou para o goleiro. Sempre num ato de desespero máximo. O meio de campo do Rio Claro correu tudo, que ele não correu o campeonato inteiro agora. Perdeu a bola. Seis minutos, vai até 52, tá em 50 minutos agora. Rio Claro pressiona. Mas o meio de campo da Portuguesa. Vai! Vai o contra-ataque, faz o gol, acaba o jogo. Live do Chiquito com react da classificação da Portuguesa para a Série A. O time do Rio Claro tá nervoso. Vamos ver aqui onde eu tenho que pôr. Esse aqui é o 13 e esse aqui é o 16. Acabou. Subimos para a Série A1 do Paulista. Não sei se dá para comemorar isso, né? É Portuguesa, a gente sobe para cair. Mas subimos, tamo lá. Boa, Lusa. Estamos de volta à elite do Campeonato Paulista. Vou até fechar aqui para me concentrar na nossa live. B1. Preciso de duas B1. Acho que PSIC, hein? Subimos, turma, subimos. Significa que ano que vem, jogo de domingo, dá pra ir no Canindé. Esse jogo não foi. Esse ano não foi nenhum jogo do Campeonato Paulista, porque o jogo do Campeonato Paulista da Série 2 é quarta e sábado. O que acontece quarta e sábado? Quando o YouTube deixa. Essa camiseta falsa da Salenco de 98 sempre me deu sorte. Pensador.
você ter ouvido algum barulho. Deixa eu ver como que... Que lindo isso. Estão quietinhos aí, pessoal? Tem alguém me assistindo aqui ainda? A imagem tá boa, o som tá bom. O som que eu tava ouvindo era uma caixinha de... Um negócio entrando em um curto, ó. Cheirinho gostoso. Parece que a gente começa um incêndio aqui na live. Ia ser um problema inédito, né? Incêndio durante a live a gente nunca teve. Ia ser a primeira vez. Eu preparei as derivas, mas eu acho que eu não vou colá-las no lugar. Por causa da versão do avião que eu escolhi. Eu acho que se eu deixar ela sem deriva, vai ser mais fácil para pintar, né? A gente escolheu fazer a minhocona maluca aqui, né?
Apesar de entrar pouca camuflagem embaixo da deriva, se tiver sem os profundores, vai ficar mais fácil de fazer. Então eu vou deixar eles prontos, a gente pinta, né? Como eles encaixam bem, a gente pode até deixar eles encaixados no, avião, mas sem colar. Um encaixe todo. Todo especial aqui, ó. Mas eu vou deixar ele solto. Que é a hora de fazer aquelas minhoquinhas. Se eu conseguir soltar ele aqui, vai ser muito melhor. O leme, eu acho que o leme eu vou colocar. O leme não tem problema. Pelo contrário, o leme vai ser melhor se ele estiver no lugar mesmo. O leme é esse daqui, o B6. Com uma peça transparente que é F1, que eu não vou colocar agora. A gente deixa para depois. Daniel Visky chegando, seja bem-vindo, Daniel. Ele tem uma deriva bem grande, né? Um leme bem grandão. Esse aqui eu já vou pular. Profundor, a gente tem que avaliar isso antes de, colar. Se a versão que você vai fazer é melhor você fazer com os profundores separados, tá? Tem que avaliar também a qualidade do kit, tá? Pano de cuscuz que você tá achando. Tem que avaliar a qualidade do kit, tá? Às vezes os profundores são muito ruins, encaixe ruim, encaixe fraco. Aí você vai ter que fixar ali antes para acertar, fazer funilaria, né? Como estamos montando Tamiya, a gente já viu o encaixe ficar super legal, então dá para protelar o encaixe dele em virtude da camuflagem. Aí desse passo aqui vai faltar a F13, né, que eu vou deixar para depois. Deixa até marcar ela aqui, né? E essa daqui que a gente pode colar já, né? Já deu mais do que tempo suficiente para ela secar. Podia ser todo kit? Sim, podia! Por que só a Tamiya consegue fazer kit assim? Eu vou colar com o sonar aqui lá, porque estamos falando de peças pintadas. O acrilato vai me causar um prejuízo menor aqui.
Tamia, você é ridículo. Parafraseando Everaldo Marques. Tamia é um câncer para o próximo vídeo. Ele estraga o próximo vídeo. Aí não fica caindo. Ei, Tamia, vai. Vocês completam aí. Tomar caju. Vamos lá, vamos passo a passo. O passo 9, matamos. Tá tudo aqui, colamos lá. Pode ir para o passo 7. Não são coisas que iremos colar agora, mas só para a gente dar sequência, a gente pode tirar essas peças e deixarem elas aptas. Aí a gente dá primer nelas, né? Já deixar elas preparadas. Vamos lá, tirar de baciada. Rodas. Tiramos os dois trem de pousos, P15 P14. Saudação ao meu amigo Manuel, diretamente de Portugal, seja bem-vindo. B14, B15 está fora. Tampas de trem de pouso também, foras, B9, B10, B9, B10, B7, B8 também cai fora. Fora. B2. Olha, nós vamos zerar uma árvore. B2. B2, acho que essa árvore acabou. Uma árvore a menos. E falta C17. Thank you.
foi 17, está aqui. Aí limpamos essas peças aqui, deixamos elas no jeito pro Prime. Então, se vocês quiserem aproveitar, mandar mensagem, interagir com a live, mostrar, falar o que está montando, suas perguntas, enquanto a gente vai trabalhando rebarbas aqui, né? Essa peça tem rebarba, tem tratores. Vamos pôr um pinguinho de cola nelas aqui. E a gente já, daqui a pouco a gente já volta nelas para lixar. Daqui a pouco eu volto para dar acabamento nelas aqui. Enquanto isso, seguimos o bar, né? Vai ter vários, né? Várias peças aqui com marca de extrator. Tem também. Essas aqui estão num lugar bem chatinho. Põe uma gotinha aqui, põe uma gotinha aqui. Deixa descansando. Gotinha. Se as outras têm também, provavelmente sim. Essa aqui tem também. Tem. Geralmente, quando a peça usa os dois lados do molde, né, ela corre severos riscos de ter. Essa tem também, essa tem também. Vamos pôr cianacrilato em todos eles. Daqui a pouco nós voltemos nessas obturações aqui. Último. Show, boa. Deixa ele secando, a gente vem mexendo nas outras peças aqui por enquanto. Na bancada, montando as caixas do Rocket, caixas dos Rockets, né, dos foguetes do Stuka Fusto, iniciando outro projeto. Um veículo anfíbio alemão, Land Wasserschlepper. Isso aí, é os ônibus que navegam. É muito legal esses kits da Hobby Boss. São bons para fazer diorama,
marca de trator aqui, ó. Ela não vai ficar visível porque a roda vai esconder esse pedaço aqui, né? Pode dar uma leve disfarçada assim. Só. Para não dizer que a gente não viu isso daqui. Deixa quadrado assim, ó. Aí parece que é entalhe da peça e não uma marca de extrator. T6172 Banzai de Libem Massa Lazo Duro. Tentei fazer um acabamento com essa entrada, mas a minha técnica ainda é muito ruim. Treina mais. Boa noite, César, seja bem-vindo. E sair correndo. Eu reparei que tem uma marca de extrator bem aqui também, né? Parece ser um problema meio crônico desse kit. Tem no outro também? Tem. E é na parte interna da canela, né? Não sei se vai aparecer. Tem que tirar. Tem que ter ar. Não tem jeito. Acho que a gente consegue tirar só na lixa. Mais alguém na bancada aí, pessoal? Mais alguém montando? Tá todo mundo na rua comemorando o acesso da Portuguesa. Paulista deve estar lotado essa hora, né? Com mais de 4 pessoas. Canindé vendeu 27,
Calma. Canindé vendeu 7 mil ingressos hoje. Eu ia falar 27, né? Aí já ia estar aumentando um pouco. 7 mil ingressos. As rodas é um macho e uma fêmea aqui, né? Ai, gravidade, essa lei de mais de 200 anos que nos prende ao chão. E agora o ideal seria dar uma serrada aqui na roda, né, para baixar os sucos e poder fazer a funilaria. Né? Mas acho que eu não tô muito afim de fazer isso não. Acho que eu não tô nessa vibe não. Deixa ela só secar bem. Daqui a pouco a gente já lixa. A gente já pode vir aqui acertar os primeiros extratores. Para isso eu preciso da minha Dremel. E preciso das minhas cabecinhas chatas. Deixar uma menorzinha aqui de stand-by também. Deixa mais uma aqui de stand-by. Pronto. Mas aqui, quanto maior for a ferramenta para
pra entrar, melhor. Tá chata hoje, hein? Vamos ler mensagens, quem chegou aí, pessoal falando que vai chegar em 50 likes, aí ó, tem gente pra dar like aqui ainda, hein, vai que chega. Flávio Quintal chegando, seja bem-vindo, Flávio. Mário falando hoje no Scratch, madeira balsa e um snow sheet ou rock sheet pra colocar nas maquetes. E o Daniel Viz que nada de bancada hoje, tava no autódromo assistindo as provas de Drift aqui em Piracicaba, que legal. Não é minha modalidade favorita, mas com certeza foi um Rio que tava lá. Tem corrida, né? Hoje tem corrida, ó. 1 da manhã, né? Hoje tem corrida. Charlinho Leleque largando na pole. O pessoal deu uma liberada, né, nos DRS, né? Posso pôr um DRS aqui? Põe onde você quiser. Pode pôr aí. Solta o DRS à vontade. Vocês viram um cara no poste aqui na rua. Eu pensei que ele tava colocando radar e tava colocando DRS pra corrida. De tanto que os caras vão liberar as asas abertas agora. Eu preciso da menor, tá vendo? Vou usar a maiorzinha aqui. Vou
Popô de música por quê, né? Que popô de música? Vocês nem falam nada. Seis e 37, é isso? Vamos até as 19 horas hoje. Nossa, a cola aqui ainda não tá completamente seca. E agora? Né? Cola não secou. Resolvemos este problema. Agora com o catalisador, com certeza vai secar. Mensagem do Anderson, como é que é? Chiquito Collor, você aplicou o decal 3D, tive uns contratempos. Ah, boa pergunta, hein? Eu acho que na quarta ou quinta aula eu já estava colocando o decal 3D. Ó, o YouTube tá retendo sua mensagem, mas eu vou exibir ela. A gente já conversou sobre isso, né? Eu sou um cara casado. Melhor deixar isso pra lá. Deixe para lá, meu amigo Jasper. Anderson, a gente não está indexando essa live como a gente fez nas outras. Ainda não. Mas eu tenho colocado o que foi feito na descrição das lives, tá? Então você abre lá a partir da terceira ou quarta aula, você vai abrindo lá, tem na descrição o que foi feito na live, tá? Que geralmente eu faço assim, eu termino a live aqui, enquanto tá subindo os créditos, eu já venho e altero a edição e falo o que rolou na live. Ele pode te ajudar.
Não coloco antes, né? Porque só Deus sabe o que vai rolar na live. Surpresas nunca acabam nesta vida. Mas no depois eu coloco. Eu conheço todos esses canais aí, já. A gente já... Já debatemos a respeito. As japas que ganham 10 mil dólares de super like, né? Como diria vovô Rick, né? Sexo vende, more. Eu não tô aqui pra seduzir ninguém. Tô aqui pra montar meus kits. Vamos ver aqui. Esses dias... O YouTube me sugeriu um canal de uma MILF usando micro vestido e meia calça, aparecendo-se, como assim? Esfrequeando, sentada no sofá, fazendo um box de kit. É, rola isso daí. Tem esse canal aí. Esse canal tá bombando. E nem bonita a mulher, é. Quem manda nascer gostoso? Nasceu esse chique tão feio, gorducho aqui. Quem mandou? Morre na pobreza, feio, otário. Bosch falou tudo, né? Esse canal aqui, com essa galerinha sempre aqui, tá pagando as contas, conheço todo mundo, conheço a maioria por nome, a maioria fala comigo aqui no YouTube, as contas tá paga, a internet tá paga, de vez em quando só bater um dinheirinho, né? Bom assim, tá bom, somos autênticos, dormimos com a consciência tranquila, né? Pelo menos montar, a gente monta mais que elas. Se tivesse uma gostosa aqui no lugar de Kito, imagina, ia estar tá aqui o chat todo flodado, meus babão. Aí vocês iam estar tá aí com as perguntas legítimas de vocês, nem ninguém ia responder. Porque ia ficar todo mundo falando, mostra a calcinha, põe na coxa. Fica mais ou menos isso daqui, né? Mas é melhor do que o extrator. Depois dá pra vir com uma lixinha bem pequenininha e dar uma melhorada, mas eu prefiro ele assim, porque esse machucadinho aí, depois
O primer dá uma segurada, né? Não muito, mas dá. Mas é melhor do que o extrator. Então eu prefiro esse tipo de acabamento do que deixar o extrator lá, né? Vamos lá assistir. O professor Lúdico tá de biquíni hoje. Vamos lá. Né? Vocês não acham que o Lúdico devia vestir um biquíni para fazer as entrevistas dele? Como estamos de horário? Você não acha, César? Vamos fazer uma petição online Lúdico de biquíni. Fazendo pose para pintar a figura. Temos muito tempo. Anoiteceu lá fora. Deixa eu só pegar a caixinha dele aqui. Ganhei 500 conto, nunca mais vou trabalhar. Vamos identificar a caixinha. Cadê aquela minha canetinha esperta? Usei ela hoje. Ela sumiu. Aí a gente coloca aqui ME262 Tamiya. Tá ruim minha caneta, peraí. Uma gotinha de tinta resolve. Tamiya. A gente está 2022, né? Entre parênteses, o kit das lives. Catalogado, né? Muda, tio. Vem pra cá, isso. Catalogado aqui. Poxa, pessoal. Duas horas e 20 de live.
Sem contar os atrasos, né? Tentando fazer a live. As lives funcionar, né? Vamos chorar aqui. Tem que ir lá comemorar o acesso da Lusa. Para os próximos passos, a gente vai começar a fazer o motor. O motor tem que ficar esperto, porque ele vai começar pela tubeira atrás, né? E depois passar para o corpo dianteiro, admissão e tudo mais. Tá? O corpo aqui, o interno, ele não vai ficar visível. A gente não vai fazer motor aberto, a gente vai fazer motor em manutenção, a gente não vai fazer nada. Né? Então, a gente não precisa se preocupar com isso. Agora, intake e tubeira, tem que fazer. Tem que fazer já. Tem que fazer na hora, porque depois a gente não vai ter acesso com essas peças, tá? E o motor 262, a gente pode até deixar ele para fora para ajudar na camuflagem, de repente, né? Porque ele tem uma camuflagem na face interna dele, tá vendo? Na face interna tem uma camuflagem aqui, né? E fazer essa camuflagem aqui com os motores no lugar pode ser um pouco difícil, né? Pode dar uma debilitada no sistema. Então, o que a gente tem que fazer? Tá? A gente não pode confiar 100% na Tamiya, tá? A gente sabe que eles vão acertar, mas a gente não lida com essa possibilidade. E a gente vai na nossa estratégia. Tá? Nossa estratégia qual que vai ser? A gente vai fazer as saídas. Né? Acho que é o contrário, né? Essa daqui é o intake. Não, tá certo. Esse é o exaustor. E ali na frente é o intake. Então a gente vai fazer os exaustores por dentro. Por fora pode ficar para depois. Faremos o intake, pintando o intake por dentro. Fecharemos aqui. A gente vai até aqui e testa o encaixe das coisas, tá? Porque reparem que é uma montagem relativamente complexa, né? Então tem junção no meio do motor, tem os motores presos em gôndola, né? Então assim, não dá pra cravar, falar assim, não, é Tamiya, deixa fora e depois encaixa lá dentro, tá? Nós temos que testar isso antes. Nós temos que ver se vai funcionar desse jeito. Por quê? Porque se pintar fora, lindo, pintou fora, entrou no kit funilaria, e aí? Vai ter que fazer funilaria, vai ter que pintar de novo, né? Você vai estar com os motores e a asa pintada, e aí? Né? Então tem que testar, tem que verificar o encaixe do motor. Se a gente encaixar na hora e ver que dá pra colocar depois, ou dá pra fazer um encaixe provisório e depois tirar, a gente avalia. Se der pra fazer um encaixe provisório, facilita muito a nossa vida, por exemplo, pra gente fazer primer, essas coisas, né? Porque assim, a pintura em si do motor, se o motor estiver lá na asa, não vai ser tão problema. Tá? O que vai pesar um pouco mais é a camuflagem. A camuflagem pesa,
A pintura em si, dá pra fazer. Dá pra fazer. A camuflagem é melhor tá fora. Ah, não, vai dar muita funilaria, melhor colar, encaixar. Beleza, a gente faz, dá pra fazer. Vai ser difícil, vai ser chato. O interno do motor não vai ficar bom como o externo, mas é melhor acertar a funilaria do que você fazer uma puta camuflagem bonita e umas emendas mal feitas, o motor torto, né? É melhor errar no difícil do que errar no fácil, né? Ah, o cara tentou fazer uma puta de uma camuflagem maluca e deu uma erradinha ali num lugar, né? É melhor do que a camuflagem do cara tá excelente, mas o básico do cara, o cara tá errando funilaria de motor, tá? Como que a gente vai saber isso? Cena dos próximos capítulos. Porque este capítulo aqui está se encerrando. Vou ficando por aqui, turma. Deixa eu pôr o microfone aqui para perto. Vou ficando por aqui. Queria agradecer a presença de vocês, a paciência no começo da live, né? Pedir desculpa, né? Porque hoje não fomos a 4K, graças ao YouTube. Vou tentar ver o que é possível, tá? Se for o caso, a gente reduz o 4K, esquece o 4K por enquanto, né? Acho mais importante a gente estarmos ao vivo com alguma qualidade, né? Já que o YouTube não vai nos dar mais o 4K, né? Sei lá o que vai rolar, né? Mas agradeço a paciência e a compreensão de vocês, né? Pelo menos rolou live hoje, montamos aí, fomos bem, fomos direitinho. Gostaria de agradecer aí, dar boas-vindas novamente à nova parceira do canal, a Art Model, que chegou aí. Cupomzinho de desconto maroto, a loja bem legal, vale a pena vocês visitarem a loja da Art Model. O link tá aí na descrição, tá? E quem for padrinho, o cupom já está disponível, vai lá no mural do Apoia-se ou no mural aqui do YouTube. Se você é apoiador aqui no YouTube, tá aqui no mural, tá? Nos próximos dias, talvez role mais algumas coisinhas aí, por isso que eu dei uma segurada. Mas nos próximos dias a gente solta aí a atualização do guia dos padrinhos, tá bom? Salvem a data aí, padrinhos. Deixa eu falar aqui dos padrinhos, né? Agradecer aí. Essa live, ela é um oferecimento dos padrinhos do Blog de Quito. Você pode ser um padrinho do Blog de Quito, ganhar desconto aqui de todas as empresas parceiras do Blog de Quito, ter acesso a um grupo fechado, ter acesso ao GMBC, né, para padrinhos acima de R$25. Você vai ter acesso aos workshops, às gravações, aos materiais de apoio, o grupo fechado. Você vai ter algumas vantagens bacanas que a gente prepara para vocês sempre, descontos aqui das empresas, e o mais importante, você vai estar ajudando aí a manutenção do canal, ajudando o Chiquito a vir aqui sempre ao vivo para vocês. Você pode ser padrinho no Apoia-se, você pode ser padrinho também clicando no botãozinho aqui seja membro do YouTube, os mesmos níveis, os mesmos valores, tá? Torne-se um padrinho do Blog de Quito, ajude o Blog de Quito a continuar ajudando você e a outros modelistas, tá? Recado aos padrinhos, né? Guardem a data aí do dia 18 de abril, não esta segunda-feira agora, a próxima, tá? Para o workshop de dioramas parte 2. Venham com a lição de casa, tá? Vou confirmar essa data ao longo da semana, mas se preparem espiritualmente para que aconteça nessa data, tá? A gente já está meio atrasado, já era para ter sido mês passado, mas a gente teve que repetir o workshop. Então, está na hora de fazer o workshop novo, né? Nas últimas semanas eu me atrasei aqui fazendo material publicitário novo e dando uma mudada no canal. Agora a gente vai dar uma corrida aí com o workshop para vocês, tá bom, turma? Então, dia 18,
Workshop Parte 2, falaremos sobre a parte de material, de compra, né, de se preparar para se preparar para começar a montar o diorama, né? O croqui que vocês vão trazer prontos para a próxima aula. Certo, turma? Agradecer aqui, né? Os padrinhos, botar aqui na tela, tirar isso aqui. Os padrinhos do blog do Chiquito. Os meus mais sinceros agradecimentos a todos os padrinhos do blog do Chiquito. Já está na hora de atualizar essa lista aí, que teve algumas mudanças. Mas agradeço de coração todos vocês que são ou foram padrinhos, e os futuros padrinhos também, muito obrigado. Aqui também estão os membros do canal no YouTube. Meu muito obrigado a todos vocês. Graças a vocês que a nossa live está aqui funcionando, né? Não graças ao YouTube, que o YouTube de vez em quando boicota nós. Certo, turma? Se você chegou aí e não deixou seu like, deixa seu like aí, tá em tempo, ó, chegamos a 50 likes. Muito obrigado, pessoal. Marca importante, essa é difícil chegar 50 likes falando de plastimodelismo ao vivo, sem mostrar peitinho. Então esse número está muito feliz, foi uma live muito boa, muito produtiva, tá? Segue a gente também no Instagram, @blogdochiquito. Eu vou ficando por aqui, a gente volta quarta-feira, dia 13 de abril, às 19 horas, tá? Voltamos, não sei se em 4K, né? Mas voltaremos, estaremos aqui quarta-feira. YouTube, deixa a gente voltar quarta-feira que a gente volta, senão eu vou para outra plataforma, hein? Tô avisando. Quarta a gente volta, pessoal, agradeço demais a presença de todos vocês, agradeço você aí que assistiu no gravado. Vou rodar as vinhetas todas, fiquem de olho aí, promoção de Páscoa da Decalques Brasil para padrinhos do blog do Chiquito. Vou ficando por aqui, pessoal, fiquem bem, fiquem em paz, montem seus kits, um ótimo domingo para vocês. Parabéns, Lusa, subiu para a primeira divisão, vamos beber, vamos comemorar. Quarta a gente se fala. Beijo, turma, fui! Seja um padrinho do blog do Chiquito, tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acessa os workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E nos planos a partir de R$ 25,00 por mês, você terá acesso ao GMBC, o grupo de montagem do blog do Chiquito, onde a turma se reúne virtualmente para montagens, bate-papo e trocas de conteúdo. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Promoção de Páscoa, Decalques Brasil e Blog do Chiquito. Padrinhos podem ganhar desconto de até R$ 50,00 por kit no site da Decalques Brasil. Válido para novos padrinhos e para quem já é padrinho do blog também. Mais informações e contatos na descrição do vídeo. Promoção válida até o dia 17 de abril ou ao término dos estoques. Aproveite! Este vídeo é um oferecimento dos padrinhos do blog do Chiquito. Seja você também um padrinho do blog do Chiquito e colabore com a manutenção do canal. Padrinhos recebem muitas vantagens, como acesso ao grupo exclusivo do WhatsApp, workshops e aulas fechadas e exclusivas,
materiais de apoio, conteúdos do blog como vídeos e podcasts em primeira mão, acesso ao grupo de montagem do blog e descontos incríveis nas empresas patrocinadoras do blog. Ainda participa de forma antecipada das promoções e recebe brindes exclusivos. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito e escolha uma campanha. Temos campanhas a partir de R$ 5,00. O link está na descrição. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plasmodelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plasmodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plasmodelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Conheça as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, organizadores de bancada, móveis modulados para bancadas, suportes de pintura, estufas, cabines de pintura, organizadores de tintas e muito mais. Feitos do melhor MDF. Traga seu projeto de bancada para Savite Modelismo. Acesse o site e conheça as possibilidades. Savite Modelismo. Acessórios artesanais para loucos por miniatura. Factor Modelismo. O melhor da impressão 3D para o plastimodelismo. Ferramentas. Organizadores. Utilidades em geral. Além de figuras, bustos, miniaturas, acessórios para dioramas e muito mais. Tudo feito nas melhores impressoras 3D do mercado. Factor Modelismo. Acesse o site. Decalques Brasil. Decais especiais sob encomenda. Revenda oficial de decalques da FCM e Rio. E decais 3D da Quinta Estúdio. Trazendo para o Brasil as últimas novidades em kits Edward, ICM, Svesda e muito mais. Decalques Brasil. Especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors. Tinta para plastimodelismo. Conheça a linha mais completa do Brasil em tintas e utilidades para pinturas de modelo. Uma linha completa com cores especiais, primers, vernizes, sets de pintura, cores personalizadas e muito mais. Trazendo a nova linha de washes prontos e a linha de mascaramento para aerografia Neomask. Tom Colors. Colorindo seu hobby. Microjet. Compressores para aerografia. Chegou a hora de você ter um compressor silencioso, moderno, de baixa manutenção, testado e aprovado pelos melhores modelistas do país. Conheça o site da Microjet. Revendedor oficial dos aerógrafos Steula. Compressores para aerografia Microjet. Acesse o site. Art Model. Uma loja de modelismo completa. Com autoramas, diecast, materiais para pintura, ferramentas e muito plasmodelismo. Sua nova opção de compras na internet. Acesse o site Art Model. Sonhos em miniatura. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no crescimento do hobby.